Olá galera, sejam bem-vindos mais no nosso canal. Produção, solta a vinheta. Gente, eu voltei aqui com os ingredientes para fazer slime. Tá aqui a espátula e o recipiente para fazer. Gente, a cola vai ser em bastão, só que a gente vai derreter, cortando ela no meio. Tem que tirar isso aqui. A produção aqui vai fazer, a gente vai botar pausa e quando terminar a gente volta. Gente, tá aqui, ó, tudo picotadinho. A gente vai botar no micro-ondas de 10 em 10 segundos. A produção vai lá botar. Gente, eu voltei aqui, ó. Eu botei 45 segundos no micro-ondas e precisa botar água antes de botar no micro-ondas. Nem pouco, nem muito. Agora eu vou botar a essência de baunilha. Tá cheirosa? Tá cheirosa, gente. Vou fazer mistura de cores. É azul e rosa. Tá pegando a consistência? Ficou roxa. Tem que misturar bem. Gente, eu vou botar alguma coisa aqui de maquiagem, ó, pra ficar com um pouquinho de glitter. Gente, tá aqui, ó, o slime. Eu vou botar um pouquinho de tênis pé. Só um pouquinho, gente. Gente, se vocês estiverem ouvindo um barulho de secador, é minha mãe que tá secando o cabelo. Mas isso não vai interromper nosso vídeo. Se você tiver água boricada nessa coisa, pode botar também. Se não tiver, só precisa botar o tênis pé mesmo. Gente, a consistência tá ótima. A produção vai mexer um pouquinho.
ficar misturando aqui. Eu botei um pouquinho, só um pouquinho de bórax. Quer dizer, bicarbonato, gente. Se você quiser, não precisa também. A produção vai botar mais que a gente quer dizer. Gente, eu tava vendo se tá com a consistência de botar na mão. E não tá com a consistência. Gente, olha como ficou. Vou tirando o resto, a produção vai tirando o resto do pote e quando eu vou mexendo aqui. Gente, se vocês ouviram o bagulho da porta abrindo, que foi minha mãe, que foi agitar o cabelo. Gente, tá aqui, olha como ficou, ó. Eu vou passar um pouquinho de pasta nela. Já volto. Gente, eu fui lá, peguei a pasta, que eu gosto de usar pasta, porque a pasta deixa o slime bem molezinho. Eu gosto de slime bem molezinha mesmo. Vou passar aqui, ó. E se a sua slime fica dura, pode botar pasta, tá? Que resolve. Vai ficar meio assim, que não vai prestar, não vai prestar, tá? Só você ter calma e paciência e misturar bem. Por que você não me dá mais pasta? Bota tênis de pé. Bastante tênis de pé. Já volto. Gente, teve um probleminha que a produção botou muita pasta, aí ficou muito mole. Você não pode colocar muita pasta. E olha como tá agora. Esticando. Bora fazer os testes dela. Se ela faz bubble pops, se ela faz bolha. Clique. Ela faz bastante clique. Bubble pops. Ela faz, mas bem pouquinho. Bolha. Peraí, fogo. Não. Hã?
Gente, agora eu vou esticar pra ver se ela estica bem. Essa foi a slime de cola e bastão. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreva no canal e assine o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo, galera. Tchau, tchau. Beijos.